Let's change the camera. Junior. Fernando. Poland. Czech Republic. South Africa. Thailand. Switzerland. Sri Lanka. Netherlands. The other one. Kazakhstan. Cabelo tá ótimo. He said, your hair is very good. He said it for me. Your hair is very good. Thank you. Thank you. Thank you. Other contestants in the other table. We have here. This is India, Peru. Hey. Hong Kong. Hey. Brazil. Isso aí, galera, já temos 21 candidatos aqui, que é nessa faixa, querendo ser o novo Mr. Global. Hello! Olá! Hi! Hi, guys! Então, galera, vamos ver aqui, ó, vamos interagir com a galera. Friends. Ih, Pedro. Poxa. Faltou braço. Bora lá, vamos sair. 2, 3 e. Bom dia a todos, bom dia, boa tarde. Eu foro. Vídeo ou foto? And that's a candidate I see in the airport. Yeah, I talked to Jen. I talked to the Indonesia. He said that in the traffic jam. You now have 21 here. 21. Direto de Vitória, galera entrando aqui, vamos ver o que tá vendo aí, é o Mr. Global, galera, começou, hora de passar a faixa, passou o ano que eu nem vi, o Rafis, galera, você tá branquinho demais, hein? É a luz, essa luz branca. Ainda comendo só proteína, eu preciso manter a dieta aí. Como é que vocês estão? Vai ter que mandar carbo pra dentro. Trabalha todos. Everybody only protein. This is you from Chiang Mai. Hello, Chiang Mai. Só com bobagem.